O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Esse é o Pedrinho. Ele não está indo à aula porque sua escola fechou. Sua mãe denunciou a situação à ouvidoria do Tribunal de Contas. Após investigar, o TCE descobriu que a verba para a reforma da escola tinha sido desviada. Depois da denúncia, a escola foi reformada. E o Pedrinho não perde mais aula. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Tribunal de Contas do Tocantins. Com você, cuidando do que é nosso. Essa é Dona Rita. Este é o postinho de saúde onde ela recebia seu remédio para diabetes. Até começar a faltar. Dona Rita resolveu denunciar na ouvidoria do Tribunal de Contas. O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a Dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Esse é o Pedrinho. Ele não está indo à aula porque sua escola fechou. Sua mãe denunciou a situação à ouvidoria do Tribunal de Contas. Após investigar, o TCE descobriu que a verba para a reforma da escola tinha sido desviada. Depois da denúncia, a escola foi reformada. E o Pedrinho não perde mais aula. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Tribunal de Contas do Tocantins. Com você, cuidando do que é nosso. Essa é Dona Rita. Este é o postinho de saúde onde ela recebia seu remédio para diabetes. Até começar a faltar. Dona Rita resolveu denunciar na ouvidoria do Tribunal de Contas. O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a Dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Esse é o Pedrinho. Ele não está indo à aula porque sua escola fechou. Sua mãe denunciou a situação à ouvidoria do Tribunal de Contas. Após investigar, o TCE descobriu que a verba para a reforma da escola tinha sido desviada. Depois da denúncia, a escola foi reformada. E o Pedrinho não perde mais aula. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Tribunal de Contas do Tocantins. Com você, cuidando do que é nosso. Essa é Dona Rita. Este é o postinho de saúde onde ela recebia seu remédio para diabetes. Até começar a faltar. Dona Rita resolveu denunciar na ouvidoria do Tribunal de Contas. O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a Dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Esse é o Pedrinho. Ele não está indo à aula porque sua escola fechou. Sua mãe denunciou a situação à ouvidoria do Tribunal de Contas. Após investigar, o TCE descobriu que a verba para a reforma da escola tinha sido desviada. Depois da denúncia, a escola foi reformada. E o Pedrinho não perde mais aula. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Tribunal de Contas do Tocantins. Com você, cuidando do que é nosso. Essa é Dona Rita. Este é o postinho de saúde onde ela recebia seu remédio para diabetes. Até começar a faltar. Dona Rita resolveu denunciar na ouvidoria do Tribunal de Contas. O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a Dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Esse é o Pedrinho. Ele não está indo à aula porque sua escola fechou. Sua mãe denunciou a situação à ouvidoria do Tribunal de Contas. Após investigar, o TCE descobriu que a verba para a reforma da escola tinha sido desviada. Depois da denúncia, a escola foi reformada. E o Pedrinho não perde mais aula. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Tribunal de Contas do Tocantins. Com você, cuidando do que é nosso.
Essa é Dona Rita. Este é o postinho de saúde onde ela recebia seu remédio para diabetes. Até começar a faltar. Dona Rita resolveu denunciar na ouvidoria do Tribunal de Contas. O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a Dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Esse é o Pedrinho. Ele não está indo à aula porque sua escola fechou. Sua mãe denunciou a situação à ouvidoria do Tribunal de Contas. Após investigar, o TCE descobriu que a verba para a reforma da escola tinha sido desviada. Depois da denúncia, a escola foi reformada. E o Pedrinho não perde mais aula. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Tribunal de Contas do Tocantins. Com você, cuidando do que é nosso. Essa é Dona Rita. Este é o postinho de saúde onde ela recebia seu remédio para diabetes. Até começar a faltar. Dona Rita resolveu denunciar na ouvidoria do Tribunal de Contas. O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a Dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Esse é o Pedrinho. Ele não está indo à aula porque sua escola fechou. Sua mãe denunciou a situação à ouvidoria do Tribunal de Contas. Após investigar, o TCE descobriu que a verba para a reforma da escola tinha sido desviada. Depois da denúncia, a escola foi reformada. E o Pedrinho não perde mais aula. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Tribunal de Contas do Tocantins. Com você, cuidando do que é nosso. Essa é Dona Rita. Este é o postinho de saúde onde ela recebia seu remédio para diabetes. Até começar a faltar. Dona Rita resolveu denunciar na ouvidoria do Tribunal de Contas. O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a Dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Esse é o Pedrinho. Ele não está indo à aula porque sua escola fechou. Sua mãe denunciou a situação à ouvidoria do Tribunal de Contas. Após investigar, o TCE descobriu que a verba para a reforma da escola tinha sido desviada. Depois da denúncia, a escola foi reformada. E o Pedrinho não perde mais aula. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Tribunal de Contas do Tocantins. Com você, cuidando do que é nosso. Essa é Dona Rita. Este é o postinho de saúde onde ela recebia seu remédio para diabetes. Até começar a faltar. Dona Rita resolveu denunciar na ouvidoria do Tribunal de Contas. O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a Dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Esse é o Pedrinho. Ele não está indo à aula porque sua escola fechou. Sua mãe denunciou a situação à ouvidoria do Tribunal de Contas. Após investigar, o TCE descobriu que a verba para a reforma da escola tinha sido desviada. Depois da denúncia, a escola foi reformada. E o Pedrinho não perde mais aula. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Tribunal de Contas do Tocantins. Com você, cuidando do que é nosso. Essa é Dona Rita. Este é o postinho de saúde onde ela recebia seu remédio para diabetes. Até começar a faltar. Dona Rita resolveu denunciar na ouvidoria do Tribunal de Contas. O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a Dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800.
Esse é o Pedrinho. Ele não está indo à aula porque sua escola fechou. Sua mãe denunciou a situação à ouvidoria do Tribunal de Contas. Após investigar, o TCE descobriu que a verba para a reforma da escola tinha sido desviada. Depois da denúncia, a escola foi reformada. E o Pedrinho não perde mais aula. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Tribunal de Contas do Tocantins. Com você, cuidando do que é nosso. Essa é Dona Rita. Este é o postinho de saúde onde ela recebia seu remédio para diabetes. Até começar a faltar. Dona Rita resolveu denunciar na ouvidoria do Tribunal de Contas. O tribunal investigou e descobriu que a verba para o remédio tinha sido desviada. Depois da denúncia, nunca mais faltou remédio no postinho. Faça como a Dona Rita. Denuncie a má aplicação do dinheiro público. Ligue para 0800-644-5800. Sob as bênçãos de Deus, declaro aberta a 31ª sessão ordinária da 2ª Câmara. Presentes, conselheiro André Luiz de Matos Gonçalves, conselheiro substituto José Ribeiro da Conceição, substituindo o conselheiro substituto Leon, para relatar atos pessoal. Conselheiro substituto Márcio Aloysio Moreira Gomes, substituindo o conselheiro Alberto Sevilha. A ata da 30ª sessão, realizada no dia 3 de outubro de 2017, conforme atestado pela secretária, foi disponibilizada às relatorias ao Ministério Público. Alguma observação? Em votação. Pela aprovação da ata. Pela aprovação. Aprovada a ata, algum expediente, comunicação, indicação ou requerimento? Não havendo,
Vamos à pauta. Processo da quarta relatoria. Liberado aí. Processo 753-2015, conta do governador de 2014, Antônio de Souza Sobrinho, gestor Alessandra Souza Castro Bezerra, controle interno, Paulo Vieira Lado, contador, Câmara Municipal de Luzinópolis, Corpo de Serviços Auditores, irregularidade, Ministério Público, regularidade com ressalvas. É, superávit orçamentário, financeiro e patrimonial, total da despesa da Câmara atingiu o índice de 7%, de acordo com o artigo 29A, 1 da Constituição Federal. Os gastos com pessoal atingiu 3,56% da receita, dentro do limite da LIF de 6%. O gasto da Câmara com a folha de pagamento atingiu 64,66% do limite máximo, 70% da sua receita, incluindo o gasto com subsídio dos vereadores. O total de subsídios equivale a 3,32% da receita do município, que foi de R$ 7.404.902,84, não ultrapassando o limite de 5% previsto no artigo 29, inciso 7º da Constituição Federal. As ressalvas é um déficit financeiro de R$ 210,85, que representa 0,05% do total dos recursos geridos pela Câmara. Despesa com diária de R$ 700,00, em desacordo com o artigo 63, parágrafo 1º. Subsídio do presidente da Câmara para a legislatura 2003-2016 foi fixado em R$ 4.500,00, em desacordo com o decreto legislativo, estando R$ 498,53 a maior, que é o limite estabelecido da Constituição, contudo, foi efetivamente pago o valor de R$ 2.649 abaixo do limite constitucional. Quer dizer, ele fixou acima, mas pagou dentro do limite. Mesmo assim, estamos ressalvando. Então, volta para a realidade com ressalvas, acompanhando o entendimento do Ministério Público. Coloca em discussão. Votação. Com relator. Com relator. Aprovado por unanimidade. Processo 1469-2015, contra o governador de 2014, responsável Carlos Eduardo Torres Gomes, gestor de 1/1/2014 até 13/5/2014, Rodolfo Costa Botelho, de 14/5/2014 a 31/2/2014, Kilvânia Rodrigues Melo, contador interno, Patrícia Barros Marques, contadora. Secretaria dos Esportes e Lazer do Estado. Corpo de Especial Auditores, irregularidade, Ministério Público, irregularidade. Falta de execução das metas fixas e financeiras destacadas nas ações. Ações são 5 ações, conforme avaliação do programa constante do relatório de análise 028-2016, não conseguindo atingir suas finalidades. Ocorrência de déficit orçamentário, desobedecendo o artigo 672 da Constituição Federal, déficit na parte orçamentária no balanço financeiro, contrariando os preceitos legais constantes dos artigos 104, 105 e 106 da Lei Federal 4.320, insuficiência de disponibilidade financeira para a cobertura de compromissos futuros, visto que existe o ativo de R$ 560.059 e passivo de R$ 2.878.55, estando em desconformidade com o artigo 105 da Lei Federal 4.320. O saldo da dívida para o exercício seguinte aumentou em 29,69% em relação ao ano anterior. Conforme os autos, o saldo do exercício anterior era de R$ 2.023.512,30, enquanto que o exercício em análise é de R$ 2.878.55,06, contrariando os preceitos dos artigos 47 e 48 da Lei Federal 4.320. O voto é pela irregularidade, acompanhando a auditoria do Ministério Público, aplicação de multa aos dois gestores, pelas irregularidades mencionadas. Coloca em discussão. Votação. Relator. Senhor presidente, eu estou impedido de falar nesse processo e nos demais. A maioria eu manifestei como parecerista. Nesse e no anterior? Pois é, essas convocações de última hora só dá nisso. Então, eu sou obrigado a convocar o conselheiro substituto Zé Ribeiro, para inclusive dar o voto no anterior, Zé Ribeiro, se assim concordando, porque para suprir esse impedimento não tem que trazer isso para a pauta de novo.
Então, quero colher o seu voto. Com o relator. Nos dois processos, né? Nos dois processos, ora apresentado. Ok, secretária, consta então que... para suprir aí essa lacuna aí. Aprovado por unanimidade. Relator, conselheiro André Luiz de Matos Gonçalves, processo 2562-2014, prestação de conta de ordenador de 2013, Câmara Municipal de Araguanã, Otanilson Balbino Brasil, Valdinar Bilac Silva, Wendy Laíra Fernandes Lima. Responsáveis. Processos responsáveis anunciados, Corpo Especial de Auditores é pela irregularidade, Ministério Público também. Assim, só um momento. Ok, agora está visível, né? Dá um tempinho para os pares abrirem aí. Bom, na página número 4, nós temos aí a primeira ressalva. Ele apresenta um déficit orçamentário de 0,4%. No item 9.10.2, já na página 5, nós encontramos uma outra ressalva, agora diz respeito a déficit financeiro. Portanto, os dois déficits são concomitantes, só que de 0,4%. Também, né? De 0,4%. No restante do voto, o item 9.12.3 traz questão relativa a subsídio de vereadores. No entanto, a margem dos valores pagos respeitam o percentual de 5%. De modo que não há. Aí na página 12, nós encontramos uma auditoria programada que abarca o período de janeiro a maio de 2013. A auditoria detectou ineficiência de controle interno, ineficiência e não inexistência, né? De modo que ressalvei esse item. Diária sem comprovação, no entanto, o valor é de R$ 610. Ante o princípio da proporcionalidade, relativizei esse achado, porque o valor é ínfimo. E também não há comprovação categórica de que o recurso não foi aplicado de modo adequado. Ao final, o entendimento é pela regularidade com ressalvas, discordando de ambas as casas. Eu voto. Discussão. Ministério Público. Nesse caso, é déficit concomitante, né? Só chamar a atenção dos pares para que fique bem marcado. Mas o percentual dos dois? É de 0,4. Dos dois, né? Tem concomitante, mas é 0,4 nos dois, é. Uhum. Votação, Ministério Público, não tem nada. Nada a opor. Votação. Voto com o relator. Com o relator, aprovado por unanimidade. Processo 2.502-2014, contas, auditoria de regularidade, Câmara Municipal de Araguanã, Valdiná Bilac Silva, desculpa, estou lendo o apenso aqui. Processo 2.338-2014, Conde Ordenador de 2013, Secretaria Municipal de Habitação de Araguaína, Diego Henrique Pires Oliveira Costa Castro, Helenil da Penha Alves de Brito, Mariana Cardoso de Souza, responsáveis. Perfeito. Processo e responsável já anunciados. A posição do Corpo Especial de Auditores é pela irregularidade, Ministério Público também é pela irregularidade. Na página número 4, no que diz respeito à execução orçamentária, no item 9.7.2, verifiquei divergência entre a previsão atualizada da receita, que era de R$ 0, parece um equívoco, e a dotação de despesa de R$ 1.660.405. Agora,
os gastos realizados pela secretaria não ultrapassaram a receita realizada, de modo que, em razão disso, pude ressalvar o achado. Na folha de número 6, encontramos escrituração do ativo e passivo, né, naquelas contas PIF, com classificação equivocada. Faço aqui a recomendação, faço referência ao achado e recomendo a correção por meio de notas explicativas, a fim de não manter essas irregularidades sem a devida correção. Na página de número 9, verifico irregularidade na locação de veículos. Houve um apontamento de débito nesse caso, mas houve o recolhimento tempestivo do débito atualizado. Houve o reconhecimento por mim da boa-fé do responsável, nos termos do contido no artigo 81, parágrafo 2º da nossa lei, 1284, 2001. De modo que, ao final, discordei de posicionamento de ambas as casas e julguei regular com ressalvas as contas de ordenador de despesa da Câmara Municipal de Habitação de Araguaína para os responsáveis já anunciados. E mais providências de praxe ao voto. Discussão. Conselheiro, esse do, no 9.7 aí, 9.72, só um instante, receita estava, receita zero e dotação e despesa... Aí na verdade, foi uma falha escritural, né? Porque ele estimou uma receita zerada. Como é que receita zero, né? Estimou a receita zerada e a dotação atualizada da despesa foi de aproximadamente 1.700.000. E, no obstante, não teve gasto sem lastro financeiro, né? Houve a correção. Uhum. De modo que o equívoco ao final ficou de natureza escritural, uma falha que não foi. É que não tinha como ser zero, né? Receita não zero. Não tinha, né? Não tinha como ser zero. O Ministério Público, alguma observação? A divergência aí de entendimento? Nada a opor. Votação. Voto com o relator. Com o relator, aprovado por unanimidade. Superávit. Agora é superavitário. Retorna isso aí para o Conselho Substituto Márcio Aloysio. Processo 2.472/2014, contra o ordenador de 2013, Fundação de Atividade Municipal Comunitária de Araguaína. Aldaí da Costa Souza, Diego Henrique Pires Oliveira Costa Castro, Mariana Cardoso de Souza, responsáveis. Então, por que é que ele vai relatar a mim? Está com você, Márcio, esse processo? Não, está comigo. O 2462 é meu. É isso mesmo. Márcio. Não, é porque agora ele foi. Ele que estava substituindo. Ah, tá, foi, entendi. Agora, entendi. Agora ele é o convocado. Não, agora, entendi. Entendi. Quer que eu apregoe o processo? Não, já apregoei. Já apregou? Você não pode apresentar. Então, pronto. Corpo Especial de Auditores. É pela regularidade com ressalvas, o Ministério Público também. Na página número 4, tem um déficit orçamentário aí de R$ 99.809. Mas, verificando a escrituração, nós chegamos à conclusão que teve um superávit financeiro do exercício anterior. E esse superávit financeiro do exercício anterior, ele saneou a inconsistência. De modo que o apontamento foi ressalvado. É na página número 4, viu? Eu estou lendo o item 9.8.2 e a ressalva está no item 9.8.3.1. Posso seguir? Uhum. Aí, na página número 5, nós verificamos impropriedades também na escrituração do balanço financeiro
e de verificação. Só que os argumentos apresentados pelos responsáveis, né, segundo a minha compreensão, responderam ao questionamento, de modo que superei o ponto. Deixa eu ver. Meu entendimento guardou identidade com as duas causas e foi com as duas casas e foi pela regularidade com ressalvas. Eu voto. Discussão. Votação. Com o relator. Com o relator, aprovado por unanimidade. Processo 10.034/2015, condicionador de 2014, Fundo Municipal de Saúde de Brasilândia e Tocantins. Clécio Alves da Silva, responsável. Pronto, o Corpo Especial de Auditores foi pela regularidade com ressalvas. O Ministério Público também emitiu parecer opinando pela regularidade. Na página número 3, no item 9.7.5, nós encontramos impropriedades quanto aos valores lançados no anexo 1, que diz respeito ao demonstrativo de execução dos restos a pagar. Os valores registrados divergem dos restos a pagar. No anexo 2, lançamento de pagamento cujo montante não foi evidenciado na coluna inscritos, como deveria. No item 9.7.6, houve a ressalva do apontamento, tendo em vista que esse ponto, resta pagar, foram examinados detidamente no demonstrativo da dívida flutuante. No item 9.9.2, nós temos um achado aí que diz respeito, página 4, a provisão de férias. Esse item foi sanado em razão das alterações que foram promovidas a fim de adequar-se às novas normas de contabilidade aplicadas ao setor público, de modo que trouxe uma confusão escritural. O voto ao final no sentido da regularidade com ressalvas dessas contas de ordenador do Fundo Municipal de Saúde de Brasilândia. Eu voto. Discussão. Votação. Eu voto com o relator. Com o relator, aprovado por unanimidade. Processo 2178/2015, contra o ordenador de 2014, Fundo Municipal de Saúde de Presidente Kennedy, Rafael Souza Silva, responsável. Presidente, em tempo, eu queria tirar esse processo de pauta que eu não trouxe. Eu pedi para fazer alterações nele e não deu tempo de receber e também não pedi para tirar de pauta. Processo 2000, retirado de pauta pelo relator. Secretária, consta em ata. Processo 2353/2015, consta do ordenador de 2014, Fundo Municipal de Saúde Piraquê. Alberane Dias Pereira, Jair Pereira Lima, José Dias Saraiva Filho, responsáveis. O Corpo Especial de Auditores é pela irregularidade. Ministério Público também. Página número 4, no item 9.8.2, verificou-se que a LOA previu receitas e fixou despesas no valor de R$ 3.062.000. Mas houve divergência entre o valor registrado na previsão inicial das receitas e a dotação do balanço orçamentário. Então, ressalvei o apontamento por não ter tido, além dessa falha escritural, outras consequências. A inconsistência de natureza formal, no meu entender, pude ressalvar. No item 9.10.6, está na página 6. Nós verificamos um déficit financeiro de R$ 141.918. Só que esse déficit financeiro, ele está em 3,86%. Nós encontramos precedente da corte em que esse percentual é superado. Então, por isso, superei esse ponto.
Auditoria de regularidade, cumprida no período de janeiro a julho de 2014. Essa auditoria de irregularidade tem pregão presencial com falhas. Apliquei multa. Um outro pregão presencial, dessa vez o número 013. Apliquei multa. Irregularidade no que diz respeito ao Conselho de Saúde. Houve justificativa do Conselho e essa justificativa foi acatada. De modo que, ao final, fui pela regularidade com ressalva, mas apliquei multa no valor de R$ 2.500 ao senhor Jair Pereira Lima. Essa multa está devidamente discriminada nas alíneas A e B. Ausência de recolhimento dos encargos sociais, apliquei multa de R$ 1.000. Irregularidade nas licitações, apliquei R$ 1.500. Promovi as devidas recomendações, eu voto. Conselheiro, tendo em vista que nós vamos discutir a ação lá no pleno, eu vou pedir vista dos autos. Tá certo. Relator, conselheiro substituto conselheiro substituto José Ribeiro, em substituição ao conselheiro substituto Leão Diniz, processo 3.331/2016, condenador de 2015, Fundo Municipal de Saúde, Pindorama do Tocantins. Senhor presidente, esses dois processos são... Porque aqui está... porque como está o nome do Leão Diniz, quem está substituindo era o José Ribeiro, mas... Então a porta acabou ficando tumultuada, porque essas substituições de última hora geram esse problema, né? Eu vou retirar esses dois processos. Está retirando de pauta? Estou retirando de pauta. Sequência é o conselheiro. Então a secretária Constinhato. José Ribeiro. Agora o relator, conselheiro substituto José Ribeiro. Processo 10.915/2011, é uma reversão de aposentadoria. IGPREV, Instituto Natureza do Tocantins, responsável Jone Carlos Galindo, Sérgio Rodrigo do Vale. Interessado José Carlos Galindo. Jone Carlos Galindo. Jone, né? É. Uai, ele é responsável e interessado ao mesmo tempo. Interessado. Tudo bem. Conforme anunciado pelo presidente da Segunda Câmara, o verso presente os autos sobre a análise de legalidade do ato 1253, reversão, folha 75, de 6 de abril de 2011, publicado no Diário Oficial 3.357/2011, que trata de reversão de aposentadoria voluntária por tempo de contribuição do segurado Johnny Carlos Galindo, aposentado no cargo de técnico de contabilidade, classe 2, referência H, do quadro de servidor do Poder Executivo do Estado de Tocantins. Demorou tramitando aqui, hein? Esse processo, senhor presidente, o servidor solicitou aposentadoria e foi aposentado, e após, ainda no período de 5 anos, depois que aposentou, 4 anos, ele solicitou a reversão, retornar ao trabalho. Ele não tinha ainda 70 anos na época, e preencheu os requisitos da Lei 1818/2007 com relação à reversão, passou pela Junta Médica do Estado de Tocantins, onde considerou apto, e o processo de reversão, ele foi autuado no tribunal, e na época foi autuado como aposentadoria, sendo que o processo de aposentadoria dele já tinha sido registrado desta casa. Uhum. Aí é a divisão a divisão de fiscalização de ato pessoal detectou, após já ter ido pela segunda vez para registro da portaria de aposentadoria, detectou que ele já tinha sido aposentado e registrado, que já era a reversão. E agora nós estamos trazendo esse processo de reversão, porque na realidade esse caso aqui é um caso até esporádico, porque o servidor já até faleceu. Eita. Já faleceu o servidor. Não, mas é porque é caso anterior, é de 2011 o ato de reversão. Porque
aposentou, aí registrou aqui, aí ele solicitou o retorno. Aí o tribunal, aqui na época, ao invés de protocolar como reversão, protocolou novamente como aposentadoria. Aí o processo foi em bloco, vários processos. Aí voltou a divisão, quando a divisão foi registrar, já estava registrada a aposentadoria dele, que já era reversão. E aí nós estamos trazendo aqui o ato de reversão, onde o Corpo Especial de Auditores e o Ministério Público de Contas concluíram pela legalidade do ato de reversão. E a nossa proposta de decisão também é no sentido de considerar legal o ato de reversão. Só que a reversão dele, ele trabalhou pouco tempo e faleceu. Mas trabalhou depois do ato da reversão. É o período que ele trabalhou, fica legalizado. Fica legal. Né? O período que ele trabalhou. É, fica para efeito de terceiros, né? Porque tem pensão, tem acesso. Para efeito de registro, né? Porque ele retornou. Por isso que ele trabalhou, acho que. Sim, tem. Tem. Tem porque tem pensionista, tem uma série de coisas aí, né? Se a gente dizer que, é ilegal, o período que ele trabalhou ficou... Esse é o presidente. Pois é, tem isso, tem tudo, né? Tem uma série de direitos aí, de terceiros, né? Pois é. Senhor presidente, só para complementar, verifica nos autos que os critérios para a reversão da aposentadoria do requerente foram cumpridos, visto que o pedido foi formulado pelo servidor aposentado, demonstrando interesse em regressar ao serviço público, folha 5, e houve interesse da administração, folha 10, aceitou, a existência de dotação orçamentária e financeira, folha 47, que a aposentadoria voluntária e ocorrida dentro do lapso temporal de 5 anos anteriores à solicitação, aposentadoria em 7/10/2008, folha 179, a reversão foi 7/4/2011, folha 76, que na data da aposentadoria o servidor era estável, folha 11, e que havia cargo vago quando da reversão, folha 43/44, além de que contava com menos de 70 anos de idade, requisito da lei 8.112, de 11/12/90, folha 7, aplicação subsidiária. Então, aqui nós entendemos que era legal a época, né? E estamos trazendo para a proposta de decisão no sentido de considerar legal o ato de reversão para os devidos registros dessa casa. Ok, entendido. Discussão. Os colegas, eu compreendi que você quis ajustar o ato de reversão e dar os contornos legais, então é legítimo e tudo. Mas não tem problema parar nisso, não, porque a reversão ela tem que ser regulada pelos efeitos jurídicos do tempo que ele trabalhou. É. Mas e os sucessores? Nós temos que, de algum modo, repristinar a aposentadoria. Não, a primeira aposentadoria, não. A pensão por morte, né? É, já a pensão já... Eu nem falei aqui, mas a pensão já foi registrada no tribunal. Não, eu sei. É que, mas esse ato sucedendo pode causar uma confusão, né? Esse ato de reversão é que ele foi equivocado quando da época certa que ele teria que... Entendi. Que ser considerado legal pelo tribunal. Ele entrou com uma aposentadoria, né? Aí ele foi autuado no nosso protocolo como se fosse uma aposentadoria. E ele andou como aposentadoria. Não, Zé, isso aí tudo eu entendi. Só que ele foi em bloco. Você explicou bem isso aí. Eu só estou preocupado com os sucessores, né? Para não ter um problema lá no IGPREV em pagar o benefício. Entendeste? Uhum. Para os sucessores. Porque agora, a natureza desse processo aqui, em razão das alterações pervenientes, mudou, né? A pensão foi dada para a esposa dele, eu já olhei isso aí. Isso ficou resolvido? Ficou resolvido. Inclusive já está registrado no tribunal. Ah, então pronto. É porque esse ato aqui é um ato... Entendeu, né, minha dúvida? Atrasado. Na realidade, ele é um ato que já deveria ter sido... De encaminhar isso aqui para o IGPREV e trazer uma confusão e trazer um transtorno para quem recebe essa... Esse processo aqui, ele foi autuado aqui quando ainda o conselheiro Herbert... Está resolvido. Aqui. Agora, Ribeiro, eu não sei se você colocou, se deve ter colocado aí, assim, um parágrafo... Fazer referência, né? Explicando essa situação... É isso que eu pensei. Para explicar bem que, embora falecido, a intenção agora... É apenas
Não, só regularizar uma situação. De registro. Tá, mas você deixou claro isso aí, que ele já está falecido, que, é, né? Aqui é... Acho que é bom colocar. É. Não, mas não precisa ler, não. É só é grande aqui, mas só confirmação de que ele, o falecimento dele. Eu procurei detalhar bem, e o relatório também, bem detalhado, para que ficasse esclarecido isso. Aí é o seguinte, eu quero, inclusive, Zé Ribeiro, enaltecer a sua diligência com relação a esse processo, porque é uma preocupação nossa aqui, acho que de todos, com relação ao processo que vem em lista. É. Porque atos de pessoal é uma das competências principais do tribunal, é fiscalizar atos de pessoal. Então, a gente precisa ter muito cuidado com isso. Não é porque vem em lista que não se deve olhar com devido critério cada ato desse, porque cada ato desse gera direito, se a gente causar um prejuízo aqui... Senhor presidente. É, causa um dano terrível para a pessoa, para a família, tudo. Então, senhor presidente, tem muito cuidado. Não é porque é em lista que não se deve aprofundar nos atos isoladamente. Porque tudo bem, traz em lista, mas cada um deve ter um tratamento muito criterioso para não causar um prejuízo, porque fica ruim, né? Imagina você trabalhar aí 30 anos, né, ter um direito líquido e certo, aí vem o tribunal e... Ou então você não tem o direito e diz que e o tribunal diz que ele tem o direito. Fica ruim, né? Senhor presidente, só aqui, ó. A Divisão de Fiscalização de Ato Pessoal analisou a documentação e, por meio do parecer 437/2014, folha 259, opinou pela legalidade do ato 1253, que é da reversão, publicado no Diário Oficial 3.357, considerando haver interesse público a existência de dotação orçamentária e financeira e que a aposentadoria do requerido fora voluntária e ocorrido nos 5 anos anteriores à solicitação, sendo estável quando em atividade, acrescentando ainda que a declaração de existência de cargo vago e considerando ainda que o ato concessório de reversão da aposentadoria anulou-se ao teor da informação técnica e financeira para fixação dos respectivos proventos, bem assim guardou obediência aos dispositivos da legislação constitucional e infraconstitucional dependente. O Corpo Especial de Auditores, na sua manifestação, por meio do parecer 7.775/2015, folha 260-261, promoveu o entendimento no sentido de que poderá o Egrégio Tribunal de Contas considerar legal a portaria que concedeu a reversão de aposentadoria voluntária por tempo de contribuição de que tratam estes autos, tendo o interessado retornado à condição de servidor ativo nos termos do ato 1253, folha 75, emitido pelo Instituto de Gestão Previdenciária e Reprev, determinando de consequência o respectivo registro nesta corte. O Ministério Público, junto a este TCE, por meio do parecer 7, ancorado no artigo 25 a 27 da Lei 18.18/2007, entende que a colenda Corte de Contas poderá determinar o registro do ato 1253 de 6/4/2011, publicado no Diário Oficial 3.357, que reverteu a pedido do servidor aposentado em face de ter sido considerado capaz para retornar às funções no cargo de técnico em contabilidade, de consequência, surto os efeitos necessários, considerando perfeito e acabada o ato de folha 252/2003. Tá muito bem. E aí, já esclarecendo isso que nós já falamos, nós estamos trazendo a proposta de decisão no sentido de considerar legal e o devido registro do ato de reversão. Com o relator. Com o relator aprovado por unanimidade. Esse caso aqui convinha ter trazido até mesmo a pensão, né, para ver junto. Ele já foi, né? Houve até o pedido de pensão. Amarradinho, né? Ele pediu pensão também? Já consta, inclusive, no voto. Tá. Parabéns voto, aí. Consta no voto. Consta no voto. Voto muito bem feito. Bom que se eu tivesse mais, tudo bem, né? Nada impede. Mas ele, se ele colocar, não tem nenhum prejuízo. Não, mas não tem. É outro. Não, mas esclareceu. Já está registrado. Okay. Ah, já está? A pensão já está registrada? Porque a viúva não tem os meios que o aposentado tem, né? Até para buscar documento, para resolver problemas. Já está registrado, né?
Tá certo. Eu quis chamar a atenção, Zé Beira, para o cuidado. Cuidado que você teve. Cuidado que você teve, que todos devem ter, com relação a atos de pessoal. A gente tem que ter muito cuidado. Todos. É em bloco, mas não é porque é bloco que sabe que. Não, tem que analisar um por um, situação individualizada de cada um. Né? Se todos são legais, você põe em bloco, mas não é. Mas a análise é individual, não tem como ela ser. Não é? Porque tem muita. Tem, são nuances diferentes, cada um tem uma história, cada processo desse aí. É, não, se for. Se, esse põe em bloco é tudo legal, né? É. Aí põe em bloco. Ou todos ilegais, põe em bloco. Mas cada um tem sua históriazinha, não tem como, não é igual. Nada é igual. É igual o digital, né? É igual, mas não tem diferente. Igual em lugar nenhum. Igual a digitalzinha. Cada um tem a sua, não tem jeito. E é que no voto tem o nome do processo dele de aposentadoria. É o processo resolução. 744. Então, está esgotada a pauta. Solicito que assine seus processos no sistema e agradeço a presença de todos e quero encerrar a sessão. Poucos processos, né? Hã?